eles retiraram a gente de lá. Nova Estação, por conta do canal que ia passar do lado da casa, né? Eles deram pouquíssimo prazo, eles vinham, te retiravam as coisas e botavam na rua, que eu acho isso um descaso, não só com a gente, com qualquer outra família, a gente poder procurar uma casa. E com o valor que eles deram, indenizaram a gente, não tinha como a gente conseguir uma casa num lugar que coubesse a nossa família. A indenização deu para comprar nem aqui, né? A gente teve que inteirar para comprar aqui, porque o valor que eles deram não cobriu, não. Em 2010 ou 2009, não lembro direito. Porque eu vim para cá, o meu menino era. O outro, o meu maior, era recém-nascido também. Foi bem turbulento. Porque aqui não é ponto de alagação, né? Mas aí, como aquela de 2015 afundou Rio Branco, né? Aí atingiu o quê? Que é bairro Aeroporto Velho. Pela tubulação, ou no cano do banheiro e tudo, e foi entrando e a água encheu tudo. Ficou mais ou menos no meio da minha canela ou acima. E a gente perdeu alguns móveis, perdeu guarda-roupa, perdeu rack, um amplificador, a gente perdeu bastante coisa, inclusive meu carro, né? Que o carro também ficou debaixo d'água. Meu filho tinha nascido fazia pouco tempo e quando a água atingiu aqui, a defesa civil, né, fala, tava aqui no bairro ajudando várias famílias. Só que por várias vezes eu fui lá atrás deles e ele dizia assim: "Não, agora não dá". Nunca dava, né? Então, se eu não tivesse o dinheiro naquele dia, consegui um carro para retirar o resto das coisas que sobrou, a gente não teria saído e teria perdido tudo, tudo, tudo. Para voltar, foi complicado, porque a gente teve que esperar. A gente derrubou a casa, porque a casa não prestou realmente, não prestou mais mesmo, né? E a gente teve que esperar aí mais ou menos de 6 a 7 meses, eu acredito que foi mais ou menos esse tempo, para poder conseguir novos materiais, né? Para poder erguer ela novamente, porque senão não tinha dado muito certo, a gente nem tinha voltado, né? Olha, foi bem difícil, porque depois da alagação eu não consegui o meu carro de volta. E hoje é muito caro você comprar um carro novo. Então foi, a gente teve bastante dificuldade também, teve que ir atrás de quem nos ajudasse com algumas doações, tivemos que dar um jeito de fazer empréstimo, mas não foi fácil. Mas a gente venceu. Lamento muito porque a gente teve bastante percas e até hoje a gente sente um pouquinho sobre isso. E essa é a minha memória.